estava a dizer. Porque eu fui com o lado do meu. Thank you.
Tu encostaste. Uma roupa, mas eu consegui estar assim. Tu encostaste lá, vai. Olha, pessoal, vai lá. Já que todo mundo vai lá. Este gajo é maluco. É mais para baixo. Já puxou para trás. Já, cara. Está para o lado. You are still in my mind. The truth.